tudo bem com vocês? Meu nome é Bruna Gawata, sou vestibulando de medicina, tenho 20 anos. Nesse vídeo eu trago vários vlogs de estudos, dicas de estudos e lives também de Study With Me. Então se você gosta desse tipo de conteúdo, eu convido você a se inscrever no canal e curtir esse vídeo, porque vai ser um vídeo muito legal, mostrando um pouquinho da minha rotina de estudos agora com o desafio de 90 dias de pé, né? No caso, eu estou com a meta de segunda a sexta, acordar às 5 da manhã. E agora são 5 e 8 da manhã, hoje é dia 14 de agosto de 2023. E eu acordei um pouquinho antes das 5, porque é pra dar tempo de eu me organizar e gravar um pouquinho pra vocês. Acaba que eu enrolo quando eu gravo. Então eu resolvi acordar tipo uns 10 minutinhos, 15 minutinhos mais cedo. E é isso. Eu agora estou praticamente pronto pra sair de casa já. Só que eu acho que eu vou fazer algumas anotações no meu tablet que tá aqui. Sobre planejamento do meu dia. E eu já vou comentar com vocês agora pra não ter que comentar depois, pra ficar só um vídeo só falando sobre tudo que eu gostaria de fazer. Eu estou com a meta hoje de fazer pela manhã um simulado Enem dia 1, mais redação, né? Eu vou fazer o Enem realmente completo. Então são 5 horas e meia de prova. Vou abrir uma live hoje de 5 horas e meia sem pausas. Não vou pra academia de manhã, vou pra academia de tarde, por isso que eu não tô com roupa de academia. Então, hoje teremos que ir pra academia, fazer essa simulada no Enem dia 1 e bater a meta das 100 questões e também fazer algumas questões discursivas, que eu acho bem importante. E é isso, praticamente, o que eu tenho que fazer de estudos. Além disso, eu quero beber bastante água hoje, inclusive estou com sede. Daqui a pouco vou pegar uma água. E é isso, gente. Acompanha o vídeo que vai ser bem interessante o dia de hoje.
Toda vez que eu tô gravando. Não é não? Duas doses, bebida rosa, de salto alto, pra dar Milano toda sensual. Será que ela é do job? Tava na França, bebendo praia em Dubai. O que você esconde? Ai, perdoe minha voz de centavos. Eu vou tomar banho agora, acabei de chegar da academia. Eu tava treinando com meu irmão. Só que meu irmão vai tomar banho só depois e eu não aguento. Preciso tomar banho agora. É isso. Depois eu volto pro escritório, preciso mais um pouco. Beijo, tchau.
E esse foi o vlog, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês curtem esse tipo de vídeo, eu peço pra vocês se inscreverem no canal, ativa o sininho pra novas notificações, compartilha com os amigos, comenta aí quais outros vídeos vocês querem por aqui. E até o próximo vídeo. Um beijinho e bom descanso.